Tá, escuta, foi? Foi. Esse da pé. Ele tá escutando tudo que tu fala aí. Bora lá, quem tá a ver. Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy. Where's the food? The girls? Sua batalha, seu estilo. Isso, molecagem. Ela quer. Poxa, desgraça. Ela deve estar dando cara naquele fogo dela. Isso, molecagem. Ela quer os caras que colocaram aqui. Vamos pra lá! Do I have a plan? Yes, I'll figure it out.
have a plan? I'll figure it out. Vamos pra lá! Bora pro barracão! Hitless mission accepted. Resources here. Socorro!
Socorro! Se tiver level 8, né, pô? Dá pra jogar. Oh. Base mapinha. Vazou, tropa, vazou. Vazou. Mano, pra quem tá chegando agora. Que eu ia fazer? Ah, ia no YouTube. É por causa do... por causa da live. Tem um cara na live. Pra quem chegou na live agora, tá falando de desafio aí. Tem um cara na live. Pra quem chegou na live agora, ERT, tu. ERT, sabe se a. Bom, vem, tá, começou de novo. Sabe se a. E meu irmão, pega na pica. Tá bom, para de moeda. Deixa o like. Free Fire, mas na hora que eu peguei um gladiador, isso. A partida acaba. Taco aqui bem pra enfiar na cor da mão dele e foi embora.
viado, né, cara? É duro. Viadagem. Já tá fazendo live aí. Fia no cu agora. Fia no teu. Deixa o like. Que viagem é essa, velho? Mais de 7 milhões de pessoas na live. Pra quem não me conhece, não é ruim. Pra quem não me conhece, eu sou o Vinicinho que dá o bonequinho. Lá ele. Tá, mas nem faz ela desgraça da live. Eu tô, tem gente aqui na minha. Ó, pega aí esse site, isso aí, ó. Pra te ver. Quem não me conhece, meu nome é Viniciuszinho e dou o cu pra todo mundo que tem pau. Pô. É pro negão. Quem não conhece Kit Bengala, não assiste X vídeo, né? Ei, louco, tu vai ser estrisado, tô avisando. Opa! E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Tropa, tô trazendo pra vocês aqui, tá? Um tutorial pra quem quer jogar sem SD, beleza? Esse tutorial aqui eu espero que vocês vejam direitinho e façam como tá aí. Pra quem tá com dificuldade, tá? De colocar o bebê e não tá funcionando no Android 12 e 13, tá? Faça esse procedimento aí, o passo a passo. E tropa, eu aconselho vocês, tá? A estarem desinstalando o Free Fire assim que vocês não quiserem mais jogar. Young Tatsuya knows how to get things done. First blood. Valeu. Kill. Valeu. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento.
First Blood. Inimigo à vista. Double kill. Vamos pra lá. Preciso de equipamento. First Blood. Valeu. Inimigo à vista. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Resources here. Valeu. First Blood, double kill. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. First Blood. Double kill. Socorro! Preciso de equipamento.
inimigo à vista. First Blood. Valeu. Valeu. Double kill. Kill. Double kill. Equipamento. Valeu. First Blood. Double kill. Kill.